Outra goleada, surpreendente, hein? O time está lá na ponta da tabela. Júnior Xuxa, de falta. Júnior Xuxa, em bela jogada individual. 2-0 para o Icaz em cima do Bahia. E tinha mais. Andrezinho, golaço, chutando de longe. E o Marciano, após um passe do Assisinho, fechando o placar. Icaz 4, Bahia 0.